com a água. Então, era tudo fechado e a água passava por dentro. A água foi abaixando e foi caindo essas pedras, foi tendo um desmoronamento e se formou a janela. E a formou também o buraco, que a gente chama de dolina. Dolina do Coração, nós vamos chegar lá. Então, toda essa formação aqui, Giovana, ela foi desabando porque a água vai passando e vai descolando. Então, ele vai abrindo esse túnel aqui. Fala para mim, como é que está sendo a sua experiência de conhecer o Parque Nacional Caverna do Peruaçu? É uma aventura incrível. A gente poder conhecer essa parte dos nossos antepassados que aqui estiveram. É uma aventura que todos deveriam experimentar. Na nossa região também tem algumas formações, mas não desse tamanho, nenhum outro lugar. Pessoal, quem tiver a oportunidade, é um local ímpar. Não, é de uma beleza indiscutível, vale muito a pena. Muitas vezes as pessoas gastam fortunas para ir em locais distantes e deixam de ver as belezas aqui tão perto da gente. É isso aí. Sou Ezequiel, do norte de Minas, Espinosa. É a primeira vez que você vem aqui no Parque Nacional Caverna do Peruaçu? Primeira vez, em uma palavra diria que é fantástica a experiência. Do começo ao fim aqui na expedição, a gente consegue observar como foi a evolução da natureza, como tem a evolução das rochas, dos sedimentos, da formação do calcário. Então a gente consegue observar a natureza e também ver a evolução até próprio dos desenhos, a transição do desenho feito à pedra, depois para o desenho feito por pintura. Então a gente consegue tirar o que foi visto no livro, o que foi visto na televisão e ver ao vivo. Isso é fantástico. O que mais me chamou a atenção é a gente ter um pedacinho do céu tão próximo da gente a gente não conhecer. Simplesmente por ignorar as belezas naturais que são oriundas da nossa região. E aqui do ladinho, no norte de Minas, na região de Itacarambi, a gente consegue ver isso. Simplesmente fantástico. Com certeza deveria entrar no patrimônio da Unesco. Pessoal, não fique esperando. Venha conhecer o Parque do Peruaçu. Está sendo uma experiência incrível. O que você sentiu quando você entrou aqui? Olha, são tantas sensações que a gente sente quando entra nesse local, porque nós temos a oportunidade de estar perto da natureza, ainda mais acompanhado dos guias que nos passam informações tão bacanas, precisas, sobre a parte histórica, também sobre a parte geográfica. Então, assim, uma experiência incrível. E como o meu amigo, Dr. Clóvis, falou, é uma oportunidade ímpar para nós estarmos conhecendo esse local, porque é um local de muita beleza, de uma riqueza histórica, geográfica incrível, e vale muito a pena vir conhecer esse local. Vale muito a pena, venha mesmo, pessoal, vocês não vão se arrepender. Valeu! Fala, galera, Gilmar vindo de Espinosa, Minas Gerais, minha terceira visita aqui na Gruta do Javelão. Lugar fantástico, maravilhoso. Todas as vezes que eu venho aqui, me surpreendo cada vez mais.
E pretendo vir mais vezes, trazer mais gente aqui. Esse lugar aqui é diferenciado, é fora da curva. Hoje eu trouxe uma galera lá de Espinosa, meu amigo Dr. Clóvis, Dr. Flávio, e nosso amigo Lelipe, minha filha Giovana, que há muito tempo queria conhecer aqui esse lugar maravilhoso. E hoje ela está tendo o prazer de conhecer esse lugar fantástico. Minha filha aqui, minha... herdeira das dívidas. Herdeira das dívidas está aqui conhecendo. E aí, meu amor, o que você está achando? O que você está achando das cavernas do Vale do Peruaçu, Giovana? Que é incrível. É só olhar para todo lado que você vê as obras que Deus fez, né? E também tudo que o ser humano ajudou a manter também. É muito bonito. E principalmente essa tartaruga, as outras caindo lentamente. Achei isso muito legal. O que você achou da Dolina do Coração? Amei. Principalmente porque eu vi a pintura antes e aí eu fui reparar bem, é muito igual, idêntico. E eu quero vir aqui mais vezes. Valeu, galera! Música